Bom, galerinha, vou falar para vocês que eu tô feliz pra caramba. Por quê? Por causa do golfe. Mas não é por causa desse golfe aqui. Eu vou dar um resumo aqui de como é que tá o status aqui. A situação do documento dele tá com bloqueio de média monta do acidente. Tem que levar em Londrina, que é uma cidade que tá 80 km daqui, para passar pelo IME. Eu posso acabar reprovando, repetir o teste de novo e vai gastar um dinheirinho e eu tenho que trocar a caixa de ar. Tem que pintar o carro, tem que alterar o número dos vidros aqui, de todos os vidros. Ou agora o que surgiu? Eu tenho que tirar o vidro dianteiro aqui e colar de novo, porque a pessoa que colou o vidro não colou direito. Tá um buraco aqui e um buraco lá. Tem coisa pra caramba pra fazer. E já foi investido dinheiro aí. É esse golfe aqui, tá mais distante de ter o documento dele certo e poder dar uma volta na rua normal sem correr da polícia. Sem ver a viatura e ficar com medo. Aí o que eu arrumei? Qual que é o novo capítulo do canal? Tá ali, ó. Vamos lá. Golfão GTI 9495, injeção MI, dourado. Prata no documento. Dourado champanhe, né? Tem gente que fala que é bege, mas pra mim isso aqui é um champanhe. E tá assim. Esse daqui é só transferir pro meu nome. O problema dele, o motor tá batendo. Mas motor, eu tenho um motor lá, 0 km. Aquele ali tem 0 km, não. Aquele ali tem uns 5.000 km. Coisas positivas. Gradinha, dois filetes. Mas o Golfão tá. Esse aqui tá pronto já. Aí o que eu vou fazer agora? Vou vender as peças que vai sobrar, no caso daquele Golf ali. Vou passar escapamento. Os bancos de couro, usar as rodas, mas é isso aí. Esse é o novo capítulo do canal. Esse golfe que é o seguinte, eu parei ele aqui para abrir o portão e ele acabou a gasolina e arriou a bateria também. Agora eu vou fazer um trambique aí, né? E aqui, ó, já tô vendo um negócio. Ele é freia tambor na traseira. Eu vou pegar daquele carro ali, vou colocar o disco daquele carro ali. Golfão novo na atividade do canal. Agora vamos inverter as coisas aí, inverter as baterias. E ponhar ele para dentro. E eu vou colocar a bateria desse aqui no do preto, que lá tem carregador de som. Deixa carregando lá. Vai ser isto. Bora. Bom, parei o carro aqui, ó. Dois golfão na garagem agora. Dois golfão e um escortão. Cara, acabei de sair do posto. Tem que voltar já no posto. Calibrar os pneus. Ei, caralho. O velocímetro não tá pegando. Farolzinho tá bom. Na câmera parece que não ilumina tanto, mas na realidade que ilumina, eu tô enxergando lá na cara do caralho. Ó, a suspensão tá firme. Coisa que também tem que arrumar é o sensor de velocidade do carro, do câmbio ali. Tá sem. Tá bom, qual que é o BO desse carro? O motor tá começando a perder pressão. Deve ter dado umas fritadas nas bronzinas ali, alguma coisa assim. É, tá pitando no painel. Tem que dar uma retificada. Sorte que eu tenho motor zero. Mas falar pra vocês, esse carro tá top demais, hein? Eu vou manter essa cor. Eu gosto dessa cor aqui. Vou dar um banho de tinta no carro. Eu vou colocar de preto aí vários detalhes. Mas o carro tá andando. A embreagem não tá boa. Essa iluminação lateral aqui, a da frente também aqui, o farolzinho de milha, eu vou trocar. Desse carro aqui eu vou usar o radiador dele,
Porque o meu radiador lá não tá bom. Deve ter algum fiozinho pegando na hélice da ventoinha. Esse farol aqui tá mais brilhoso, só que o suporte dele tá quebrado. Eu tenho farol ali, eu tenho suporte de farol ali, vou arrumar. Esse farol aqui ele só tá mais fosco. Vou tentar dar uma limpada nele. Pode ser que entrou água nele, ele deu uma fosqueada. Essa fumaça aí foi porque eu derrubei óleo ali na hora de colocar óleo. Normal. Esse carro aqui, ó, ele tá mais alinhadinho. Não esse farol, mas ó esse daqui. Esse farol tá alinhadinho. Ou seja, eu vou continuar meu projeto do farol Hella Twin nesse carro aqui, que tá melhor. Melhor de alinhamento, né? Eu vou comprar o spoiler aqui, ó, que tá faltando. Esse spoiler aqui eu vou tirar ele, porque não gosto. E vocês vão ver aí o resultado no decorrer dos vídeos. Tem uma lâmpadazinha queimada aqui, ó. A luz de placa tá queimada. Uma, pelo menos. É, uma mesmo. Tá queimada, acendendo, mas tá suja. O teto solar dele tá levantando isto. Eu acho que ele levanta mais um pouquinho. Pra ir pra trás, ele tá travando daquele lado ali, cabo de aço. Por sorte, cabo de aço eu tenho dois. E a interna tá daquele jeito. É, vou vender os bancos, vou fazer dinheiro para terminar de pagar esse carro aqui. E com as peças que vai sobrar do carro preto, ele vai se autopagar. Eu tenho muita coisa do carro preto para passar para cá: escapamento, banco, som, sistema elétrico, modo de alarme, módulo de subida de vidro. Ou seja, eu vou ter que reinstalar tudo de novo aqui. E aquele negócio, dessa vez eu vou reinstalar do zero de novo. Por quê? Porque agora nós trabalhamos com termorretrátil, não mais com fita isolante. Cara, eu gostei da minha aquisição. Eu tenho que limpar aqui o sistema de ar. Morreu alguma lagartixa aí dentro. Tá fedido mesmo, tá horrível. Eu tenho que passar o outro painel lá, vermelhão já. E é isso aí. Sobre o gerador de hidrogênio e a nova injeção. Não vou abandonar não. Eu vou colocar nesse carro ainda. Agora o foco no momento vai mudar um pouco. Eu vou dar uma mexida nesse carro aqui, deixar ele no jeito e depois eu dou continuidade aos dois projetos. A injeção e o gerador de hidrogênio. O gerador de hidrogênio tem que continuar o projeto, porque é o vídeo lá da explosão, é o vídeo que mais me trouxe inscrito pro canal. Então eu vou continuar com esse projeto, mas também porque também eu quero saber dos resultados. Se for bom e satisfatório, for positivo no caso, eu quero ter economia no Golfão. Mas isso aí, rapaziada, só mostrando um pouquinho pra vocês aí meu novo Golf. Quando surgiu esse Golf aqui, eu falei, vou abraçar. Pra mim é um alívio estar com esse carro agora. E com esse outro Golf aqui, vai tomar menos tempo, eu vou poder fazer outros projetos. Vou estar filmando outras coisas pro canal. Beleza? Bom, rapaziada, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Minha explicaçãozinha rápida. Agora à noite aqui eu dei uma volta com o carro pra ver os probleminhas do carro, tudo que eu tenho que fazer. Já não tem uns probleminhas. Vocês já estão acompanhando aí nos vídeos. Só foi um rolezinho básico mesmo. Só pra curtir um pouco o GTI novo. E é isso aí, rapaziada. E se você é novo aqui no canal, se inscreve e clica no sininho. E para todo mundo que está assistindo, deixa o like e compartilha, beleza? Tamo junto, rapaziada. Falou!